Podemos? Opa, pra já. O que foi, amor? Agora eu tenho uma novidade pra contar pra vocês. E pronto. Vai dizer que não tem 21 anos, mas sim 58. Está bastante conservada. É, ó, 58 eu não digo, mas uns 40 já tá aparentando, né? Eu acho. Eu não acho nada, como eu sou boba. Tenho certeza. Léo. Eu tô grávida. Cacete, Nandinha. Que notícia com uma sobremesa. Parabéns, Nanda. Obrigada. Eu tô muito feliz. Muito mesmo. Obrigada. Idem. Idem. Obrigada. E você, amor? Você tá feliz? Tá feliz? Parabéns. Acho que eu devia ter esperado o momento certo. Se não fosse hoje, ia ter sido outro dia qualquer, Nanda. Nanda, fica calma. Uma notícia dessas assim, sem avisar, balança qualquer um. Vai lá, vai, Vini. Vai ficar com ele. Eu vou lá. Eu acho que eu quebrei a cara. É barra, cara, eu sei. Mas fazer o quê, Léo? Aconteceu. Aconteceu, Vinícius. A Nanda fez de propósito. Claro que não. Ela sabe que eu preciso ir pra Londres, ficar pelo menos um ano lá. Então quis me amarrar. Você não pode pensar assim. Ô, Vinícius, não vai ser nem a primeira nem a última a fazer uma coisa dessas. Ela não é desse jeito. Então de que jeito que ela é? Eu também já não sei mais. Ela é bacana, cara, honesta. Pois então, tá sendo honesta com ela mesma. Ô, Léo, visto hoje, cara, que é aniversário dela, todo mundo aqui numa boa, feliz. A Nanda preparou tudo direitinho, Vinícius. Você tá errado, cara. Ô, Vinícius, então me deixa, viu, cara? Me deixa. Eu vou dar uma volta, vou relaxar um pouco, porque se a gente continuar falando sobre isso, a gente vai acabar brigando. Tudo bem. Foi mal, Vinícius. Eu preciso ficar um pouco sozinho. Foi mal. O Léo foi dar uma arejada. Ele tá me odiando. Odiando nada, Nanda. Eu tenho certeza que se eu desse uma notícia assim pro Vinícius, eu tô grávida, ele reagiria da mesma maneira. Não diz isso nem de brincadeira. Viu? I gave my best to you. Nothing for me to...